A gente vai falando agora sobre a restauração, a reforma do monumento do Cristo Redentor aqui de Três Lagoas. Pois é, gente, através de uma parceria entre o Sicredi e a Prefeitura de Três Lagoas, o monumento vai receber uma restauração. O Rodrigo Lucas preparou uma reportagem pra gente falando sobre o assunto. Quem passa pelo cruzamento das avenidas Ranulfo Marques Leal com a Capitão Olinto Mancini pode notar que o Cristo, escultura histórica de Três Lagoas, está escondidinho. É que a Prefeitura Municipal, em parceria com o Sicredi, criaram uma campanha intitulada União do Bem para realizar uma nova revitalização no monumento. De acordo com o prefeito de Três Lagoas, Ângelo Guerreiro, o Cristo é um marco que a cidade possui e que chama a atenção pela sua beleza. E não só dos munícipes, mas de quem visita a cidade. É, eu já observei aqui na praça pessoas estacionando seus veículos que estão de passagem e fazendo o registro do Cristo, que hoje é muito bem quisto em toda a nossa população, independente da religião, né? Mas é um marco que Três Lagoas tem na nossa Ranulfo Marques Leal. Além da reforma do Cristo, a campanha pretende arrecadar alimentos para doação a famílias carentes da cidade. A cada tonelada de alimento, uma parte da caixa de doações que está envolvendo o Cristo será abastecida. E quando atingir a meta, através da participação de todos, a restauração será concluída e entregue para a cidade. Segundo Adriano Barreto, diretor de infraestrutura de Três Lagoas, o investimento inicial está sendo feito pela cooperativa e a estimativa de custo chega aos 100 mil reais. Esse investimento ele está sendo realizado totalmente pelo Sicredi. O Sicredi que buscou o artista para fazer a restauração, o Sicredi que fez os orçamentos, ele fez todos os valores. É, eu acho que assim, se for somar com a parte social, é imensurável o valor que a gente está entregando para essa restauração. Agora, a estimativa de custo mesmo deve estar em torno de 70 a 100 mil reais para fazer a restauração. Inaugurado no ano de 1992, o Cristo de Três Lagoas, com 15 metros de altura, agora está passando por uma nova revitalização. De acordo com a Prefeitura Municipal, a obra está prevista para ser entregue no mês de aniversário da cidade. O Wanderson Fortuna é gerente do Sicredi de Três Lagoas e conta que a instituição financeira corporativa realiza outros trabalhos sociais, sempre visando a manutenção de pontos turísticos de vários municípios onde está inserido. O Sicredi ele tem esse DNA dele de ser presente na comunidade que a gente está inserido, né? Então a gente sempre busca parceiros, né, para estarem junto conosco, para cada vez desenvolver mais ações sociais para municípios que a gente está presente, né? É, nesse momento agora, a gente em parceria com a Prefeitura Municipal, né, o Sicredi idealizando todo o evento e a Prefeitura Municipal sendo parceira nossa, a gente decidiu fazer esta restauração, né, do Cristo. A gente já sempre procura, como eu comentei, estar próximo dos municípios que a gente está presente. Então, não só com prefeituras, mas com outros órgãos, outras entidades, a gente sempre está presente desenvolvendo ações sociais que contribuam para o desenvolvimento do município que a gente está inserido. Fizemos uma ação recentemente em Campo Grande, onde alguns devem ter visto, que era a revitalização das araras lá em Campo Grande, né? Através do Hemosul também, como parceiro, a gente fez doação de bolsas de sangue, que também trouxe um benefício muito grande lá para o município de Campo Grande.